Fala pessoal, beleza? Aqui é o Aite e sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, eu mostrei no último vídeo o novo mapa que é na França e agora a gente vai testar o novo modo de jogo que é nesse novo mapa, ok? É o mapa da França que vai ter um novo modo de jogo que é o Deathmatch, todo mundo contra todo mundo, são 8 pessoas. Cara, eu nem sei o que pegar, velho. Nem sei o que pegar, vou pegar Junkrat. O Junk agora tem dois tiros, cara. Isso é. Dois tiros não, duas bombas. Depois eu quero testar com vocês. Ô, querida. Morre aí, queridinha. Agora o Junk ele tem um pulo triplo. Depois eu vou fazer uns testes com o Junk mesmo. O Roadrog mudou também. Mas vamos testar aqui o novo modo de jogo. Temos aqui o placar então. São oito pessoas, todo mundo contra todo mundo. Cadê a Mercy? Tá voando. Meu Deus, cara. O ruim desse modo é que tu mata o cara. Aí se o outro finalizar, der o último hit, ele que ganha o kill e não você. Isso é horrível. Ah, se eu... Ah, tinha um Reaper nas costas. Ainda morreu pra mim, ó, burrão. Passou por cima da minha trap. Dois kills no primeiro lugar e eu tô com dois também. Nossa, um Reinhardt tá com dois kills. Ah, cai aí, mano. Ah, não, o cara vai finalizar, velho. Cadê? Cadê o Doomfist? Ah, não, ele roubou meu kill. Não creio. Ah, que se dane, vai. Que se dane. Tem um Hanzo aqui. Tem um Torb atrás. Cara, é muita loucura esse jogo. Esse modo é muita loucura. Tu tem que cuidar de todo mundo, mano. Tô em primeiro, velho. Meu Deus, destruição, cara. GG Junk. GG Junk, 30 bombas. Ai, não. Sai de mim. Vai seguir? Não vai seguir, né? Arregou. Arregou. E nem adianta eu ficar escondido, eu preciso ir pra cima, porque eu preciso fazer pontuação. Se eu não pontuar. Ferrou. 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 Sabia? O cara ultou em mim. Na cara dura. Em vez de eu estar no Reinhardt. Reinhardt não bloqueia com o escudo. Não! Nossa, quase caí. Ai, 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 ai. Deixa eu correr. Cara, eu tava muito bem com 7 kills e parei de matar, velho. Isso é um problema. Daqui a pouco eles recuperam e buscam o meu 7 kills. Vou matar ele no ult. Tive que matar ele no ult, cara. Tem ult e Uta. Nem vou pensar duas vezes. Matei mais um. Boa. Não, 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 não. Morre pra minha bomba, morre. Tá, eu tô em primeiro lugar com 9 kills. Acho que 20 kills termina, se eu não me engano. Ah, esse ping é nojento, velho. Morre! GG. 10 kills. Vamos, time. Eu vou morrer, cara. Infelizmente. Eu tava com pouquíssima vida. Gostei, gostei do modo de jogo. Bem divertido, velho. Correu, né? Vou pegar ele lá em cima. Ele fica correndo de mim, cara. Ele é um Reaper. Sai daqui, velho. Eu vou cair. Ah, o cara meteu uma torreta, cara. O cara quer jogar em dois. Torreta não conta como kill. Tá, tem um monte de cara aqui embaixo. Eu vou meter bomba ali e se alguém morrer vai ser pra minha bomba. Cara, perdi o kill, cara. Ai, mano, você tem que ficar esperando os caras se matar e acertar o last hit. GG Mercy mesmo.
Acho que eu vou trocar o Junk. Eu posso trocar de herói. Eu mato, mas tu morre também. Ah, o Junk não se mata mais com ult. Lembrei. Cadê o Reaper? Era pra levantar ele pra... Nossa, onde caiu o Junk? Olha onde caiu o Reinhardt, velho. What the fuck? Oh, finalmente consegui pegar uns kills legais ali. Vem cá. Vem cá, Reaper. Isso, boa, velho. Ai, fica preso. Não, não, morre pra mim. Não. A Mercy vai pegar o kill. Droga, velho. Vou voltar. Vou pegar um kill aqui, ó. Boa. Que jogo mentiroso! Eu tô com... Ah, eu tô com 160 de ping. Mano, eu já tinha ultado, velho. Mano, é, que mentira, velho. Na boa. Isso foi mentira. Pô, tinha que pegar esse num fist, cara. Morre aí, véi. Ah, para, véi. Roubaram meu kill. GG. Olha só, eu quase mato os caras. E daí eles pegam o último kill. Mano, que droga. Morri pra torreta do cara. Eu preciso arrumar uma outra estratégia. Preciso trocar de herói, talvez. Não tá dando muito certo mais o Junk. Os caras estão me finalizando na hora. Os caras estão finalizando os meus kills. Ó, olha só. Ah, eu posso morrer, mas eu vou matar dois. Quero nem saber. 14 kills. Vamos, time. Falta 6. Quer dizer, eu posso ganhar por tempo também, né? Se não chegar em 20 kills, eu ganho por tempo. Tô vindo de um fist perto de mim. É aqui que eu gosto. Todo mundo morrendo, isso. Todo mundo morrendo, eu só finalizo. Que delícia. Peguei. Mais um? Mais um? Mais um? Ai, Reaper roubou meu kill! Impacto meteoro? Não. Ah, 16 kills, galera. Vamos lá, falta 4. Eu tô totalmente concentrado aqui, velho. Foi mal se eu estiver falando pouco. Ah, mano, essa torreta tá ali ainda, que saco. Podia morrer alguém, né? Podia morrer alguém. Vou morrer pro Reaper. Droga. Esse Reaper tá dando trabalho. Eu preciso do ult. Com o ult eu consigo matar uns... Nossa, o Doomfist tá chegando. Matei. Boa, 17. Voltar. Hã? What? Devia ter clicado. O Doomfist tá chegando. Tá ficando apertado. 3 kills. Ai, delícia. Faltam 60 segundos. Matei? Eu quero matar ela. Matei? Mais um kill eu ganho. Mais um kill eu ganho. Não, mais um kill eu ganho. Vamos, galera. Eu acho que eu vou ganhar. Eu acho que eu vou ganhar. Ganhei? Morre! Morre alguém?
O Doomfist tá tentando me matar, porque se acabar o tempo, eu ganho. Acabou o tempo? Ganhei. GG. Aê, mano. Minha primeira partida, eu consegui vencer, velho. Nossa, nem acredito. Bom, eu espero que vocês tenham gostado do novo modo de jogo. Se você gostou dessa partida e você quiser que eu faça mais partidas no Deathmatch, comenta aí e deixa bastante like, ok? Se você for novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever na central e ativar o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. Bom, galera, tô indo nessa então. Aqui quem falou com vocês foi o White, e eu vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, galera, tô indo nessa. Fui!